Fica tarde, né? Tá semana? Segunda-feira? Pode ir leite na segunda. Tá bom? Não, mas não, noite, hoje noite eu aqui, aqui, é um Morumbi. Chegar do Baba, né? Capim, você me dá essa capinha, velho. Não, muda. É bom. Falar mesmo, nós estamos falando bola lá. Depende, né? Fala dele, velho. O que foi esse? Café da passando ela. Não gostou, não é? De lá, tava quieto do menino. Você vê que coisa pra mim. Aí, Você tá usando? Ah, tá aqui? tá mesmo. Léo sumiu, pô. É doido, Léo. Eu também. E não, eu não. Será que eu já tentando tudo. Tá bem. Pegou 8. Trabalho. Pegou 8. Só que não chegou 8, tem um prosa lá, só chegou mais tarde. 6,36, né? 35, é. Vai amanhã, senhor, sabe? Domingo. Domingo. Duas crianças em casa, como é que eu vou? O meu eu vou mandar pra roça, o avô disse que vem buscar. Vai bastante, já tem a brincadeira das crianças lá em... Ah, é, velho. Cristiano vai fazer lá no Laranjeiro, lá na Murutuba. Aí o avô me disse, não, vou levar a Cristian. Eu disse, não, pode levar. E você vai lá, vai levar sábado. Não, domingo eu vou lá, pô. De tarde. Quando eu chegar do rolê, eu vou lá. Aí beleza. Você com as meninas também. Eu vi até sua esposa, foi ontem.